Estamos mais uma vez na estrada, começando o dia. Hoje temos Ponta Grossa, Castro, Carambeí. Vamos participar da AgroLeite e ouvir as lideranças da região, dos Campos Gerais, para formular o nosso plano de governo que pretendemos apresentar no ano que vem. E aqui estamos numa praça de pedágio. E esse é um assunto sério. Não é assunto para transformar em proposta política, mas é um assunto para se discutir e apresentar à população do estado uma solução. Não é possível falar em renovação de pedágio. É o pedágio mais caro do Brasil que nós pagamos no Paraná. É preciso fazer nova licitação. Vence em 2021. E o compromisso é fazer uma licitação em que os preços possam ser diminuídos, reduzidos e assim beneficiar toda a população do estado.